Olá, minhas joias, crocheteiras e crocheteiros queridos. Eu sou o professor Ned Guzman. Bem-vindos ao meu canal para mais uma aula. Roda a vinheta! Cheguei, meus amores! Cheguei hoje com uma peça linda, uma saída de praia básica para você aí que sabe fazer apenas correntinha e ponto alto. Hoje, meus amores iniciantes, vão fazer uma linda saída de praia. E você também que faz crochê para vender, essa é uma peça que você tem que ter na bolsa, porque tem muita gente que não gosta de crochê com muito detalhe, gosta de uma coisa mais simples. Essa é a saída de praia que você vai vender muito, porque ela é rápida, econômica, apenas dois novelos de fio. Nós fazemos aí uma saída de praia e eu tenho certeza que você vai usar as cores aí maravilhosas para fazer essa saída de praia. Quero aproveitar para pedir para você já deixar aquele gostei para ajudar o canal a crescer. Deixa um comentário se ainda não é inscrita, se ainda não é inscrito, se inscreve no canal e ativa o sininho aí para receber notificação dos próximos vídeos. Bem-vindas e bem-vindos mais uma vez ao meu canal. Um beijo bem grande e uma boa aula para todo mundo. Para a aula de hoje, nós vamos usar dois novelos do fio Charme. Aqui eu vou dar três opções de cores para vocês, porque na execução da aula, nós vamos usar a cor 4021. Depois eu vou mostrar para vocês uma que já está pronta, que nós vamos fazer apenas os acabamentos, onde eu usei a cor 3048. Mas também eu quero dar sugestão para vocês da cor do ano, que é o Coral Vivo. A Círculo lançou uma cor exclusiva aí, que é a cor 4004. Se você observar as vitrines aí, está repleta de peças com o Coral Vivo. Então aqui, três opções de cores. Na saída de praia nós vamos gastar dois novelos. E hoje eu vou usar a agulha soft da Círculo, número 2 milímetros, e uma tesoura para corte e arremate dos fios. Todos os materiais usados nessa aula você encontra no Armarinho São José. Aqui embaixo, na descrição do vídeo, tem o link para que você possa entrar e comprar tudo com a segurança de receber em casa. Agora que você já sabe os materiais, vamos à nossa aula. Para a execução dessa saída de praia, é a mesma forma que nós fizemos a saída de praia Isabela. Portanto, nós vamos precisar fazer duas partes iguais a essa, que quando a gente dobra, aqui ela já vai dar o formato da cava e também já forma o decote. Eu gostaria que vocês prestassem bastante atenção, que durante a execução eu vou fazendo e passando a quantidade de carreiras necessária para cada tamanho de saída de praia. Essa que nós vamos fazer é um tamanho P. Portanto, nós vamos iniciar com essa parte que já vai dar a alça da frente e a alça das costas, porque quando dobrarmos, aqui ela já fica completa e não vai precisar de emenda. Então, essa é uma saída de praia que não vai ter costura, ela não vai ter muita emenda e também ela não vai aparecer o final e o início da carreira, e eu sei que vocês vão amar. Nós vamos começar fazendo 11 correntinhas. Então vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez e 11. Vamos laçar o fio e vamos contar voltando. Uma, duas, três. Na quarta correntinha nós vamos fazer um ponto alto. Aqui eu já tenho dois pontos altos. Uma laçada na correntinha seguinte, mais um ponto alto. Então, eu já tenho três pontos altos. Vamos fazer três correntinhas e eu vou na quarta, vou pular três, ó. Uma, duas, três. Na quarta correntinha, um ponto alto. E restou duas correntinhas, eu vou fazer mais dois pontos altos. Um e dois. Então, aqui, essa é a base da nossa alça. Então, eu tenho três pontos altos de um lado, três correntinhas que eu pulei
e três pontos altos do outro. Então, aqui eu vou subir uma, duas, três correntinhas, viro para o avesso, ponto alto sobre ponto alto. Um e dois, para que fique com três. As três correntinhas que subimos equivale a um ponto alto, então três. Novamente, uma, duas, três correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. Então terá três. Um, dois, e em cima da correntinha da lateral, mais um ponto alto. Eu vou fazer mais um para não restar dúvida. Então vai ficando dessa forma aqui. Olha, subi três correntinhas novamente, viro para o avesso, ponto alto sobre ponto alto. Um e dois. Com as três correntinhas se tornaram três pontos altos. Três correntinhas. Vou lá no próximo ponto, vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Um, dois e três. Vai ficando dessa forma aqui. Então, segue aqui, preste atenção agora nas medidas, na quantidade de carreiras para cada tamanho de saída de praia. Essa que estamos fazendo é um tamanho P, portanto, nós vamos fazer de alça. 20 carreiras. Para o tamanho M, nós vamos continuar também com 20 carreiras. Para o tamanho G, nós vamos fazer iguais a essa, 22 carreiras. Para o tamanho GG, 24 carreiras de alça. Então, para quem vai fazer outros tamanhos, anota no papel para não restar dúvida. Então, eu vou seguir fazendo aqui as 20 carreiras de alça e já volto mostrando para vocês como vamos formar a parte do bojo. Agora que já fizemos as 20 carreiras da alça, nós vamos agora começar a fazer o bojo. Então, esses três pontos nas laterais, eles vão se manter até o final da execução do bojo. Então, nós vamos sempre voltar com as três correntinhas, virar o avesso e aqui nós vamos fazer ponto alto sobre ponto alto. Então, já fizemos os três pontos da lateral e agora nós vamos começar a formar o bojo. Três correntinhas. E aí terá no meio das três um ponto alto. Um ponto alto, três correntinhas e ponto alto sobre ponto alto. Um, dois e três. Olha só, nós tínhamos até a alça, até o final da alça. Apenas um espaço. Agora se formaram dois. Novamente, três correntinhas, viro o avesso, faço ponto alto sobre ponto alto. E aí, novamente, correntinhas. Uma, duas, três. Um ponto alto no primeiro espaço. Uma, duas, três, um ponto alto no próximo espaço. Uma, duas, três, ponto alto sobre ponto alto. Um. É muito simples de fazer, muito fácil, porém tem a sua beleza e a sua elegância. Fica muito bonita essa peça. Então, ó. A cada carreira vai aumentando um espaçozinho, ó. Tínhamos dois, agora temos três. Novamente, três correntinhas, viro para o avesso. Ponto alto sobre ponto alto. Uma, duas, três. Um ponto alto no espaço. Três correntinhas, um ponto alto no próximo. Três correntinhas, um ponto alto no próximo, três correntinhas, um ponto alto sobre ponto alto. E assim nós vamos tecendo, indo e voltando dessa forma,
nós vamos agora, eu vou passar a medida para vocês. Então, aqui, ó, na parte do bojo, para o tamanho P que nós estamos executando, a partir dessa primeira carreira que tem dois espaços, é que você vai contar. Então, para o tamanho P, a partir daqui, nós vamos fazer 13 carreiras. Para o tamanho M, nós vamos aumentar duas carreiras, portanto, nós faremos 15. Para o tamanho G, nós vamos aumentar 4 carreiras, então teremos a partir daqui 17. E para o tamanho GG, nós teremos 19 carreiras. Então eu vou repetir para vocês anotarem e não esquecer. Tamanho P no bojo, 13 carreiras. Tamanho M, 15 carreiras. Tamanho G, 22 carreiras, 17 carreiras, perdão, e o tamanho GG, 19 carreiras. Então, é muito simples, aqui é só a gente continuar fazendo três correntinhas, virando para o avesso, ponto alto sobre ponto alto. Depois que eu fizer os três pontos altos, eu faço os três correntinhas e vou colocando um ponto alto em cada espaço. Um, três correntinhas, um ponto alto. Três correntinhas mais um ponto alto. Três correntinhas mais um ponto alto. Três correntinhas e ponto alto sobre ponto alto. Então, eu vou fazer agora as 13 carreiras para o tamanho P e eu volto mostrando para vocês como vamos fazer do outro lado. Então vamos seguir fazendo dessa forma. Então, pessoal, já fiz aqui as 13 carreiras, como eu falei para vocês, contando a partir daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13. O que nós vamos fazer agora é cortar o fio, vou puxar aqui, você vai observar que nessa saída de praia nós cortaremos o fio muito poucas vezes. Ok, fiz a parte desse bojo, o que nós vamos fazer é virar a outra ponta, prender o fio aqui e continuar fazendo o bojo. Então, olha só, eu tenho essa parte, essa aqui é a parte da alça. Eu vou prender o fio aqui no outro lado com os dois nozinhos. Um e dois. E aqui nós vamos começar a fazer novamente o bojo da mesma forma que eu fiz o outro lado. Três correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. Três, e aí já começa a se formar o bojo aqui nesse meio. Eu vou fazer três correntinhas, um ponto alto aqui no meio, três correntinhas e ponto alto sobre ponto alto. Um, dois e 3. Olha só, começamos a tecer a outra parte do bojo. Tá vendo? Da mesma forma que tecemos o início. Aqui eu vou seguir fazendo da mesma forma. Três correntinhas, viro para o avesso, ponto alto sobre ponto alto. Três correntinhas. E aí eu vou fazer um ponto alto em cada espaço. Três correntinhas, um ponto alto sobre o próximo espaço. Três correntinhas e ponto alto sobre ponto alto. Um, dois e três. E aí nós vamos fazendo dessa forma até completar também 13 carreiras igual a esse lado.
Eu vou fazer as 13 carreiras e volto para mostrar o próximo passo. Terminei a outra parte do outro lado, o outro bojo. E aqui agora eu vou cortar novamente o fio. E nós vamos fazer a montagem agora. Vocês vão precisar fazer duas partes dessa, tá? Eu fiz uma, eu já tenho uma pronta aqui. Então vocês vão precisar de duas peças iguais a essa aqui. Então nós vamos agora fazer a montagem e descer já o corpo. O que é que nós vamos fazer? Nós vamos dobrar, não se preocupe com direito ou com avesso, porque como nós fizemos carreiras de ida e volta, então até aqui não tem direito nem avesso. O que eu fiz? Dobrei, e aí você vai colocar um marcador aqui no meio para não torcer a peça na hora de descer o corpo. Se você não tiver um marca-ponto, você pode aí colocar um pedaço de linha e amarrar. Então nós vamos juntar as duas partes aqui. E vamos prender com o marcador, que é para ele não virar e não torcer. Da mesma forma, eu vou fazer com a outra peça. Então, eu venho com o marcador aqui no meio e vou juntar e prender. Olha que legal! Quando juntarmos aqui agora as duas partes, nós já temos bojo, decote. E também já temos a cava. Agora nós só vamos descer, emendar uma na outra e descer o corpo da saída de praia. Então nós vamos pegar um desses aqui. Eu quero que o final da carreira fique na parte da cava. Então nós vamos pegar, deixa eu observar para vocês, ó, tá assim onde está a alça. Então nós vamos começar a descer o corpo a partir daqui. Vou reservar um, então eu vou virar e vou amarrar novamente o fio nessa parte de cá, pegando o ponto dos três, o penúltimo, o último ponto, o primeiro dos três. Eu vou contar na volta, ó. Um, dois, e eu vou começar daqui. Então eu vou prender o fio aqui. E nós vamos fazer em volta como se fosse a 14ª carreira, porque aí vamos fazer emendando. Então aqui eu comecei, aqui eu vou subir três correntinhas, uma, duas, três, que é o ponto alto, e vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Um e dois. E aí nós ficamos com três pontos altos. O início vai ficar dessa forma. Eu vou laçar o fio e já venho para esse lado de cá e já faço três pontos altos novamente aqui. Um, dois e três. Olha só, aqui nós já emendamos a parte da cava. Já ficou emendado e já deu aqui o formato da cava. Eu vou fazer agora, seguir fazendo três correntinhas e ponto alto para cada espaço. Um, três correntinhas, ponto alto para cada espaço. Isso eu vou fazer até chegar nessa parte de cá e volto para emendarmos na outra parte. Cheguei no final da carreira. Três correntinhas e vamos fazer ponto alto sobre ponto alto. Um, dois e três. Agora nós vamos emendar a parte do decote. Então eu laço o fio e já venho para essa parte de cá. E vou fazer também três pontos altos unindo um ao outro. Então, um ponto alto, dois e três pontos altos. Já aqui, ó, unimos a parte onde vai ser já o decote. E agora eu vou seguir novamente três correntinhas e um ponto alto em cada espaço até chegar nessa parte de cá e eu volto para emendarmos a parte da outra cava.
Cheguei novamente na parte da outra cava. Vou fazer os três pontos altos aqui, dois e três. Laço o fio e já pego a outra parte, já vou unir um no outro com os três pontos altos e vou seguir fazendo o ponto. Vou mostrar para vocês. Olha só, unir aqui a parte da cava novamente, três correntinhas e vou seguir fazendo um ponto alto em cada espaço. Então, quando chegar aqui, eu vou seguir o ponto. Chegando aqui, da mesma forma, eu vou unir a parte do decote, vou seguir fazendo os pontos e vou chegar no início da carreira. Vocês vão fazer a de vocês e eu vou voltar aqui mostrando como faremos o restante. Ok, fiz todas as emendas, vocês podem ver que emendamos todos iguais. E agora nós vamos partir para a próxima carreira. Ah, deixa eu ajeitar. Aqui eu cheguei no final da carreira onde nós iniciamos. E aí, três correntinhas e vamos fechar na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Você vai observar o seguinte agora, que nós temos seis pontos altos de base, três desse lado e três desse lado. Aqui nós vamos fazer seis pontos altos fechados juntos. Uma, duas correntinhas, laço o fio, vou no próximo ponto, tiro dois e deixo um na agulha. Vou no próximo ponto, tiro dois, deixo um na agulha, três. Eu vou no próximo, tiro 2, deixo 1 na agulha 4, no próximo 5 e no próximo 6. Eu tenho os 6 pontos na agulha, eu vou laçar e vou puxar tudo junto. E aqui eu faço uma correntinha para fechar o ponto. Deixa eu puxar aqui. Fechei. Olha só como fica o desenho. Aqui agora eu vou fazer uma, duas, três correntinhas e sigo fazendo ponto alto, sobre o espaço. Ó, três correntinhas, um ponto alto, três correntinhas, um ponto alto, três correntinhas, um ponto alto. E assim nós vamos fazer em toda a volta. Três correntinhas, um ponto alto. E quando chegar nessa parte daqui, eu vou voltar só para mostrar mais uma vez como vamos fazer os seis pontos altos fechados juntos. Cheguei novamente aqui naquela emenda. Eu vou fazer três correntinhas e vou fazer os seis pontos altos fechados juntos. Então, um, tiro dois, deixo na agulha. 2, 3, 4, 5 e 6. Vou laçar o fio, vou puxar tudo junto e vou fazer uma correntinha para prender. Três correntinhas e vou seguir fazendo ponto alto sobre cada espaço com três correntinhas de separação. Olha só como fica. Já fica um detalhe bonito aqui. Então, nós vamos fazer dessa forma nas quatro emendas. E eu vou chegar na última carreira e vou mostrar para vocês como faremos a próxima. Cheguei então no final da carreira. Vou fazer três correntinhas e vou prender aqui, ó, no pé dos seis que eu fechei junto. Eu faço aqui um ponto baixíssimo. Ok? Então ficou dessa forma todas as emendas. Vocês podem ver que refez o desenho aqui, ó. Ficou com uma ponta em todos eles. E agora nós vamos apenas trabalhar em volta do corpo descendo a saída de praia. Aqui agora o que eu fiz, ó. Prendi aqui, eu vou fazer um ponto baixíssimo na próxima correntinha, e aí eu prendo com uma correntinha. Agora que nós vamos subir
uma, duas, três correntinhas do ponto alto, mais três correntinhas de separação. E aí eu vou trabalhar em toda a volta. Um ponto alto no próximo espaço, três correntinhas, um ponto alto. Três correntinhas, um ponto alto. Três correntinhas, um ponto alto no espaço. Até o final do trabalho, nós faremos apenas esse ponto. Então, eu vou seguir fazendo três correntinhas, um ponto alto no próximo espaço. Quando chegar aqui, eu vou voltar para mostrar para vocês como vamos fazer aqui, tá? Vamos lá. Cheguei então na parte da emenda, como eu falei, aí eu fiz três correntinhas desse lado de cá. Eu faço um ponto alto, três correntinhas, pulo aqui o meio, não coloco o ponto aqui no meio, já venho para o lado de cá, um ponto alto, e aí eu vou seguir fazendo três correntinhas, um ponto alto na volta inteira, e sempre que chegar na emenda, nós vamos fazer dessa forma. Agora que já dei toda a volta na peça, chegamos aqui no final da carreira e é bem importante agora, eu quero que todos prestem bastante atenção, que eu vou ensinar vocês agora como vamos fechar essa carreira para que não fique marca de emenda, nem aquela marca feia que fica na peça, que todo mundo vai olhar e vai saber onde começou e onde terminou. Então, para que isso não aconteça, aqui nós vamos fazer apenas uma correntinha, vou laçar o fio e vou contar naquelas seis correntinhas onde iniciamos. Eu vou contar uma, duas, três. Uma, duas, três. Na terceira correntinha, eu introduzo a agulha e faço aqui um ponto alto. Um e tirei. Observa que ficou como se tivéssemos feito aí as três correntinhas de início. Então, eu vou subir novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E vou continuar fazendo agora três correntinhas e um ponto alto em toda a volta. Três correntinhas, um ponto alto. Eu vou dar mais uma volta e vou voltar no final da carreira para mostrar mais uma vez como vamos fechar. Então, dei toda a volta, cheguei novamente no final da carreira e vamos fechar da mesma forma. Uma correntinha, laço o fio, conto uma, duas, três. Na terceira correntinha, eu faço um ponto alto. Observa que não fica emenda, olha, não fica marca de emenda. É por isso que eu digo que ela é sem costura. E aí, vamos de novo fazer seis correntinhas: três do ponto alto, três da separação e vamos continuar fazendo ponto alto para cada espaço. Três correntinhas e um ponto alto. Agora é só repetições. Não terá mais outro ponto, não terá mais nada. Então o que é que vocês vão fazer? A partir daqui vocês vão medir 60 centímetros, foi o tamanho da que eu fiz, ou você pode fazer aí o comprimento que vocês quiserem, tá? Então, o que acontece? Eu vou pegar uma outra que eu já fiz, os 60 centímetros, para mostrar para vocês como vamos fazer o acabamento na parte da gola, na parte do decote e também o biquinho de acabamento. É só isso, fácil demais, um nível super fácil para vocês que são iniciantes aí e querem, para vocês também que me pediram aí camiseta e saída de praia com ponto rede. Então vocês podem fazer aí na cor da tua preferência. E é só isso, gente. Não tem outra coisa. Vamos seguir aí fazendo o tamanho que vocês quiserem. Eu vou pegar uma outra aqui. Essa aqui já está pronta, ó, que eu fiz com a outra cor que eu mostrei para vocês. E aqui foi aquilo que eu disse, ó. A partir daqui da emenda, eu fiz aí 60 centímetros, que ficou um tamanho legal. Ou vocês podem continuar e fazer mais comprida. Nós vamos fazer agora o biquinho de acabamento nas laterais. Eu já fiz um aqui para mostrar para vocês como é. E eu vou mostrar para vocês desse lado agora como vamos fazer.
Eu vou prender o fio aqui embaixo, na parte do decote, em um dos espaços, em um desses pontos altos que fica na lateral. Então, qualquer um desse, eu vou prender o fio aqui com dois nozinhos. Um e dois. Esse bico é muito simples, eu procurei fazer tudo muito simples, pensando nas minhas amigas aí, nos meus amigos iniciantes. Então, aqui, ó. Eu vou fazer três correntinhas no mesmo espaço, um ponto baixo. Eu vou para o próximo ponto alto, faço um ponto baixo, três correntinhas e um ponto baixo no mesmo local. Vou para o próximo ponto alto, um ponto baixo, três correntinhas e um ponto baixo no mesmo local. É só isso em toda a volta. Um ponto baixo, três correntinhas e um ponto baixo no mesmo local. Vai ficando dessa forma e nós vamos dar toda a volta e eu volto no final com vocês. Então, já fiz aqui dessa parte também o bico, como também já fiz na outra parte da cava, e agora nós vamos fazer no decote da mesma forma, o mesmo que fizemos aqui, vamos fazer no decote e eu já vou voltar mostrando para vocês como vamos fazer o bico de acabamento. Agora que já fiz o bico em volta aqui da cava e do decote, olha só como ficou o detalhe bonito, simples e um detalhe que eu queria mostrar para vocês. Lembra da emenda que eu mostrei para vocês? Ela tá aqui e você pode observar que não tem costura, não tem emenda, não tem aquela marca de ponto baixo, por isso fica bem legal. Agora que nós já fizemos o acabamento, eu vou mostrar agora como vamos fazer o bico aqui na parte de baixo. Também eu vou fazer simples, não vou fazer muito complicado, para que vocês façam rápido e economize tempo e economize fio. Aqui nós vamos fazer apenas um leque em um espaço e vamos prender com um ponto baixo no outro. Então eu vou prender o fio em um dos espaços de correntinhas. Quando você vem fazendo na última carreira, você já faz aí o bico sem precisar cortar o fio. Aqui porque eu havia cortado para mostrar para vocês como que a gente faz o acabamento da alça, por isso que eu vou voltar e prender aqui. Então eu vou subir três correntinhas e vou fazer leque de quatro pontos altos. Fiz dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Um e dois. Vou fazer uma correntinha de separação. No próximo espaço eu prendo com um ponto baixo. Uma correntinha, no próximo espaço um leque de dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Um e dois. Uma correntinha, prendo no próximo com um ponto baixo e assim nós vamos fazer em toda a volta. Cheguei no final da carreira, agora nós vamos fazer mais uma carreira de leque sobre leque. Então, uma correntinha, vou na terceira, fecho com um ponto baixíssimo. Em seguida, faço mais um baixíssimo em meio do leque. Subo três correntinhas, um ponto alto. Dois pontos altos eu já tenho, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Um e dois. Agora nós faremos duas correntinhas, uma, duas, ponto baixo sobre ponto baixo. Uma, duas correntinhas e leque sobre leque. E aí o leque continua com dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Um e dois. E eu vou seguir em toda a volta, duas correntinhas, ponto baixo sobre ponto baixo e vamos fazendo dessa forma. Cheguei no final da carreira mais uma vez, ficou dessa forma
E agora nós vamos partir para a última carreira. Aqui eu vou fazer três correntinhas do ponto alto e vou fazer mais duas do picô. Volto na terceira, faço um ponto baixo. Em seguida, um ponto alto, duas correntinhas entre um ponto e outro, um ponto baixo para o picô. Dois, mais um ponto alto, duas correntinhas, um picô. Três, mais um ponto alto, duas correntinhas, um ponto baixo para o picô. Quatro. Então ficou dessa forma. Eu vou laçar o fio. Já vou no próximo leque direto, já faço um ponto alto, duas correntinhas, venho aqui um ponto baixo e vou fazer os quatro pontos altos. Dois, duas correntinhas, um ponto baixo para o picô, o terceiro ponto alto, duas correntinhas. Um ponto baixo para o picô, 3, mais um ponto alto, duas correntinhas e um ponto baixo para o picô, ficamos com 4 pontos altos. Novamente laço, vou partir para o próximo leque e eu vou repetir isso em toda a volta e aí eu volto mostrando a saída de praia já pronta. Aqui está, pessoal, a saída de praia pronta, a parte do bico, como fizemos. Aqui eu vou puxar para vocês verem o detalhe das cavas e do decote. Como eu falei, é uma saída de praia simples. Espero que vocês tenham gostado. Foi pensada com muito carinho para vocês. Se gostou, ó, não esquece de deixar um comentário aqui. E o mais importante para mim, gente, é o gostei. Não esquece de dar um like. Você apertando no gostei, você vai estar indicando para o YouTube que está gostando dos meus vídeos. E assim cada vez mais o canal cresce, porque é feito tudo com muito amor e com muito carinho para vocês. Muito obrigado. Se não é inscrita, se chegou até aqui, não é inscrita no canal, ainda não é inscrito, se inscreve aqui embaixo e ativa o sininho para ficar sabendo todas as vezes que o professor Ned postar um vídeo novo, tá bom? Então, muito obrigado pela companhia, que Deus possa abençoar as mãos e a vida de cada um de vocês. Valeu, gente, até o próximo vídeo.